Exato, eu tenho livre trânsito, tenho quadros reservados, tenho acesso ao público, sou deputado, tenho aqui. Se o seu presidente não está, eu sou na Sala onde está, talvez o seu chefe de gabinete saiba. Mas não é preciso, porque eu tenho o livre trânsito, tenho o livre trânsito. É para falar com ele, fazer uma pergunta. Ele vem cá. Ele tem alto fato. A gente vai entrar, pode prender. Você não pode prender. Está aqui o cartão, olha. Não leva lá a gente para falar com o senhor. Vou entrar sem ser barato. Você não pode entrar. Não, mas eu falo com o chefe de gabinete, o senhor dos deputados, os patrões, o senhor Trabalho de São Jardim, o patrão dele é os deputados. Tem aqui três deputados que querem a justificação da ausência de trabalho e senhor é despedido desta casa, que já se terminou. Você aqui não há ninguém, nem a lei. Você não vai cumprir lei nenhuma aqui. Você não é um ser humano. Você se conhece a lei da região. Neste momento está sem identificado. E a partir...
que eu posso fazer? O que eu posso fazer é pedir no Comando Regional a cópia da participação da identificação. Estamos a ser identificados. Isto é um pouco de acesso funcional. O deputado tem direito de entrar. Está no estatuto. Isso acompanha o agente lá. Está no estatuto, está na Constituição, está no regimento, está em todas as leis. Então você tem direito de entrar. É respeito à lei. Eu sou o primeiro a não cumprir a lei. Thank you.